Eu acho que eu tô bem escondido, né? Não. Ó, já mandou ali uma dancinha pra mim. Será que ele quer que eu siga ele? Ih, rapaz! Olha, do nada apareceu o Barney aqui. Do nada um raptor. Olha, ele começou a andar. Vamos seguir ele. Ficou invisível ali, ó. E aí, pequeno? Mandei amizade. Tá, ele mandou amizade. Tá tudo certo. E olha só, nós temos aqui um acro gigantesco e um pequeno raptor rosa. E olha aqui, tem dois saurópodes aqui dentro. Ou é um lurdossauro? É um lurdo. Ó, mandou ameaça. Desculpa aí, não queria atrapalhar. Eles estão num quartinho privado aqui. Ó, conteúdo aqui não é para maior de 18. É, pra onde eles foram? Ou outro dança. Que. Ah, não. Que é isso aqui? O que é isso aqui, velho? Cara mandando altos passinhos. Bizarro. Eu tô num lugar muito esquisito. Eu tô num templo aqui mágico. Caraca, olha a serpente aqui em cima do trono. Maluco, essa é gigante. Essa é nível Titanoboa. Olha isso. Oh, muito linda, sério. Nem vou chegar muito perto. Esse aqui parece ser o guardião aqui do lugar. Ele que deixa tudo em ordem. Ninguém pode se atacar, nem nada. Mais ou menos desse nível. Vamos subir aqui para dar mais uma exploradinha neste castelo. É interessante que tem vários níveis aqui. E de fato parece que, sei lá, tem umas casinhas. Será que os dinossauros compram aqui apartamento e tudo mais? Ó, tem um ali, ó. Me parece um quarto mesmo. Tem até número. Ó, B4. Aquele ali eu acho que é o BC. Não, B2, B1. De fato, são quartos mesmo. Tem uma serpente aqui dormindo. Muito interessante, sinceramente. Cheguei na parte de cima agora. Tô escutando até uns gritos. Vou tomar uma aguinha, né? Aproveitar. Vamos lá. Deixa eu só entrar aqui, ó. Ó, tô escutando barulho aqui atrás. É interessante que desse outro lado tem algumas carnes aqui que podem ser saboreadas. E também, que é isso aqui? Tem uns peixes aqui, sei lá. É peixe isso? É. Ah, é um hotel. Cara, eu cheguei no Hotel dos Dinossauros. Oh my Vamos comer aqui, né? Aproveitar. Claro que a carne tá aqui pra gente degustar. Aí, já tô cheinho. Tá de boa. Eu tô perdendo um pouco de vida porque, infelizmente, eu tô, tipo, ao relento, né? Lugar aberto. Então a gente acaba tomando um pouco de dano. Será que dá pra tomar essa água? Eu não sei se dá pra tomar. Nossa, eu caí aqui. Mas, sinceramente, eu fiquei bem intrigado com esse lugar aqui. Tipo, tem moradores e tudo mais. E olha só aqui. Chegou o nosso Mega Raptor. Olha o tamanho do bicho. É amigo aqui do cara, pelo visto. Tá, vamos voltar. Isso aqui é muito evoluído pra mim. Ih, rapaz, aquele ali tá me ameaçando, ó. Mandar ameaça pra ele de volta. Tá deitado aqui, o bicho já gritou pra mim, ó. Ué, vai me enfrentar? Vou morder, ó. Toma, acertei ele. Ele tá parado, ó. Tá chamando alguma coisa. Quando vê, vem uma tropa. Vamos sair correndo e deixar ele ali. Só queria mandar uma mensagem pra ele pra ele não se meter com a gente. Eu entrei por um portal e ele nos levou pra aquela torre. Será que os outros portais aqui nos levam pra outros lugares? O cara tá me seguindo ali, ó. Vamos ver se aqui. Aí. De fato, eu tô em outro lugar. Dessa vez aqui não é aquela torre gigantesca. É tipo uma floresta élfica. Na verdade, uma floresta de cogumelo, mas tem uns cogumelos gigantes aqui, ó. O problema é que tá de noite e não dá pra ver muito bem. Mais tarde. Eu acabei esperando ficar de dia e já estou vendo lá na frente um predador. Sei lá o que ele tá fazendo. Ele tá parado ali, ó, olhando pra alguma coisa. Tem algumas carcaças ali no meio, mas não são nossas. Eita, nossa, ele ficou verde do nada ali, ó. Ele era azul. Ele tá oculto aqui, camufladão. Nossa, olha o tamanho dele. É um pouco maior que eu, na verdade, não é tão grande. Eu acho que ele vai naquele portal. Deixa eu ver se ele foi mesmo. É, acabou indo aqui já. Beleza. Bom, temos bastante do que explorar aqui agora de dia.
Tem algumas carcaças aqui no meio, mas eu vou sair correndo para outros lugares. E acabei de escutar um barulho por aqui e também já encontrei algumas outras carcaças. É cheio de carcaça, né, nesse lugar. Já deu para perceber. Que interessante! A Ilha dos Portais é lá na frente. Tô enxergando lá daqui, dá para ver perfeitamente. Ah, então de repente daria até para atravessar, né, pelo mar. Mas, obviamente, pra gente é mais complicado. Não somos semi-aquáticos nem nada. Eu também já dei uma volta aqui nessa ilha, não tem mais muito o que explorar. É, ela é bonita, né? Mas fica por isso mesmo. Retornei e olha só. Exatamente aonde a gente estava anteriormente. Agora dá pra ver muito melhor. Será que esses cristais aqui, o lugar que nos leva é mais interessante? Vamos ver. Ó, cheguei numa ilha. Há um deserto. E olha só aqui, ó. Tem um pequeno predador aqui. O cara tá levando... O que é isso na boca dele? Uma bota? Ó. Nossa, ele mandou um gritinho ainda. É um pequeno acro. Ah, olha que pequenininha. Manda ameaça. Coitado. É interessante que os portais eles levam para diferentes ambientes. Então nós temos tipo deserto, floresta do cogumelo e o hotel parece alguma coisa à parte. Acabou de brotar um saurópode gigante aqui, ó. Nossa! Esse aí eu acho que ele comeu bem. Que isso? O cara mandou um grito para mim? Eu mando de volta, não tô nem aí, não tenho medo. Eu acho que se ele me dá uma rabada, eu desmaio. E tem um pequenininho aqui. E é pequeno. Dá ameaça pra ele. Coitado, né? O cara recém nasceu e já tá sendo ameaçado. Ó! Oh, olha, é pequeno. Não vem caralho, não. Ó, oh, deu um grito também. Aqui pra ti, ó. Ué! Ah, não, vou ter que pegar. Aí, vai pra lá. Ih! Ó! Ó, não vem brincar com coisa séria. Pode ser que a gente acabe se mordendo. Mandei uma dancinha da amizade agora. Olha, olha, tá passando um voador aqui. Será que eu consigo pegar ele, ó? Nossa, quase. Ah, quase peguei. Ah, ele acabou indo lá pra cima agora. E aquele saurópode já entrou num portal. Nossa, eu quase peguei no ar. Eu acho que era um, sei lá, um Tropius. Ele tá me seguindo aqui, ó. Ele vai ficar tirando uma com a nossa cara, só porque eu não acertei ele. Ó, tá ali, ó. Ah, desce um pouquinho mais que tu vai ver. Tem um portal aqui que tem um fóssil. Será que nesse fóssil, sei lá, vai nos levar pro paraíso dos fósseis? É uma possibilidade. Vamos entrar então pra ver, né? Claro. Vamos lá. Não, não tem fóssil nenhum aqui. Fui ludibriado. Cheguei até em uma montanha de neve aqui. Um lugar deveras peculiar. Eu acho que eu encontrei o ancião daqui. O cara todo tatuado, colorido, dormindo e gigantesco ainda por cima. Bom, vamos deitar aqui com ele. Fica bem aqui, ó. Ó. Pronto. E bom, galera, a gente vai ficando por aqui, então espero que tenham gostado, se divertido. Foi mais pra mostrar esse hotel curioso aqui dos dinossauros. E espero que tenham gostado mesmo de fato, então valeu a todos. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Valeu, até mais, tchau. Fui.